No louco de acrir, vamos. Já havia visto antes um estadio leno pero no para ver um partido de futebol protagonizado por mulheres. Então se entre ao estadio BBV a banco para ser parte de um eto histórico. Casi 53 mil pessoas se dieram se tem um recinto para observar um ruego de La Liga MX Femenil. É o encontro, nada mais y nada menos que la final entre Monterrey y Tigres, los os mejores equipos integrados por mulheres ao futebol mexicano. Pero pese a los lenos registrados, tanto ao duelo de ida como ao de vuelta, la pregunta em mi cabeça se riso presente realmente tiene futuro é o futebol femenino em México ou los lenos solo são por ser encuentros de finales. Así que preferi então se perguntar a los que sabem y aco e é o resultado. É o futebol feminino interessa a la afición mexicana, de acordo a lo mostrado em la final regia. Foto, recorde, rei talento. Solo falta apoiá-lo, y es que é o crescimento de la liga feminino em México raído a passos lentos, pero concretos. Dizem por aí que se vês que rei talento tienes que dar-lhe ese empurrão que necessita para salir a flote pese a todas as adversidades. Rodrigo Pineda, diretor editorial de Dilo Futebol, es uno de esos fieles crentes del futebol mexicano protagonizado por mulheres, e eu sou um convencido que é o talento em México es importante que rei mucha materia-prima para tener buenas generaciones. De futebolistas, y la prueba es que hemos tenido buenas representaciones en categorías menores, sin embargo, la estructura del futebol femenino tiene que cambiar para que puedan acompañar a la futebolista, declaró para Cultura Colectiva News. Y si, rey talento, pero justamente es la estructura la que hace falta cambiar. É o tema de patrocínios y de promoção para a Liga Fêmea em México não se equipara ao que se dá ao futebol varonil, por exemplo. Alguma vez, é o todavia presidente de la Federação Mexicana de Futebol, Décio de Maria, assegurou que la seleção mexicana de ano tenia espaço para albergar a mais patrocinadores. Então, por que no canalizar los ofreciendo-lhes um produto de qualidade como una liga femenil? Eso solo los directivos lo sabem. Las últimas campeonas del futebol femenil em México foram las chicas de Tigres Femenil. Foto, Diário AS, é o futebol feminino em México, um rezago de 80 anos para José Antônio Pérez Rivera, monitor de Pumitas Futebol y ex-jugador del representativo Auriazul, la inversión de los patrocinadores tampoco garantiza el éxito a las futebolistas y su circuito. La Liga Femenil tiene mucho potencial. Se os clubes invertem mais desde infantaios pode ter um progresso futebolístico de aquel nos 20 anos, pero rei que aceptar que rei um rezago e ao tema deportivo em la mulher de 80 anos. Então se rei talento, que falta para ter uma estrutura que apoie ao desarrollo de las futebolistas y em si, é o crescimento del futebol em México. Exposição, espaços donde las jugadoras puedan ser vistas. Los mismos clubes creo que a veces no están confiando en el proyecto femenino. Las instalaciones en donde entrenan no son las mismas, las jugadoras no tienen las mismas facilidades que los jugadores, no se prestan los estadios. Hay poca información sobre la liga femenino. É o tema de la educación entra também em este rubro, é o rezago, segundo é o próprio Pérez Rivera, e também educacional. Esse um tema difícil para las mujeres é o hábito deportivo, desde muy pequenos a los ninos le dan pelotas e y a las ninas bonecas, honestamente desde a ilha Cuesta.
Por exemplo, quando Andrea Pumitas asse 30 anos mais ou menos, solo havia um par de ninas em cada categoria, e Y no havia liga fêmeo, a los 9 que de asse de varones duas las ninas by. Ahora sigue siendo misso de 4 anos hasta los 9 pero a los 10 de arrei liga de varones y de ninas de arrei una en al menos cada equipo que siguen siendo muy pocas si quieres levantar la liga pro. Norma Pala Fox is una de las máximas figuras ao futebol femenino em México, foto, medio tiempo, entonces, reio no futuro para el futebol femenino em México. Javi Hernández Corona, autor de Crônicas Garroleras, Una Infancia Manza Anilense, dijo para Cultura Colectiva News lo que para muchos es óbvio, la equidad de género sigue ausente en el futebol mexicano. É o manejo del deporte, no solamente en México, y sexista. No is casual que em Estados Unidos raia triunfa do el futebol fêmeo porque allá é o deporte viril por definição is el americano, indicó, e eu não creio que é o futebol fêmeo em México no pueda crescer pero tardará mucho em hacerlo debido a la mentalidade que tenemos los mexicanos respecto a la calidad ao espectáculo que ofrecem um Brasil y mujeres dentro de la cancha creio que influe mucho el tema de la sociedad y de como estamos educados em México. La esperanza es igualar a Loeto en la National Women's Soccer League donde las mujeres tienen contratos muy buenos. Todavía no se ha alcanzado a equiparar lo que gana un hombre con una mujer pero sí que generan una buena cantidad de dinero por contratos como lo hacen Cristiano y Messi. Alex Morgan e Y Hope solo de Alo Assen, quizá no em um corto prazo. Pero quiero crer que em algum momento igualaremos las condições. Sentencia Rodrigo Pineda. Todos coincidem em que é o panorama para el futebol feminino e prometedor, pero coincidem também em que é o directivo, é o clube, é o aficionado, deve comprometer-se a hacer su papel em la difusão del deporte feminino como tal. Pérez Rivera lo asegura, se rei buena inversión, educación deportiva e Y apoio por parte de externos, la mes e patrocínios, la liga puede crescer de maneira importante, hoy arranca la liga MX femenio. Cruz Azul Russimídia Pachuca, Necaxa Santos, Pachuca enfrentará a Veracruz, Morelia ao Atlas, Toluca a Lobos BUAP, Chivas a León, Tigres a Aralo próprio Ante Querétaro Y Cholos a Pumas. Los duelos de la primeira jornada lucem atractivos, pero seria mais atractivo que tu, desde tu trincheira, las apoiarás também, poderia interessar-te. Elas querem lançar o álbum de estampas de jogadoras de futebol. Y lo consiguieron, salários de hambre e Y discriminação, assim arranca la liga de futebol feminino em México. México anuncia la criação de sua primeira liga feminino.